Olá pessoal, bom diário hoje de uma jornalista marcial. Eu vou hoje falar de um assunto interessante, tá? Interessante, eu nunca falei desse assunto, mas eu tô falando dele no meu blog, tá? Mas antes, gente, eu vou indicar um livro bacana que eu li, que é A Arte da Guerra, mas numa versão visual, tá? É uma versão mais assim, mais resumida, mais interessante, né? Um livro, né? A Arte da Guerra é um livro que você tem que ler, reler, né? Porque é um livro muito rico, com muitas informações e tem muita estratégia, inclusive, de empreendedorismo, de liderança, né? Você pode levar para tudo, né? A Arte da Guerra. Você pode adaptar esse livro para tudo. Mas eu achei uma versão bem legal, eu comprei, né? Que é essa versão aqui, olha. É A Arte da Guerra, edição visual, tá? Então, é muito legal, tá? Esse livro é bem legal porque ele mostra gráficos, tá? A autora pega, né, a obra e ela transforma isso de uma maneira mais visual e mais fácil, né, de você absorver. Olha como ele é legal o livro, sim. Né? Então, é um livro bem legal. É um livro que eu recomendo, tá, pra vocês. Então, é A Arte da Guerra, né, da Jessica Hague, tá? É um livro bem bacana. Bom, eu vou começar a falar um pouquinho, eu também vou trazer um pouquinho, para falar desse assunto, eu vou até aproveitar A Arte da Guerra. Bom, tem uma parte, né, na Arte da Guerra que eu acho muito interessante, que o autor fala o seguinte, que para você vencer seu inimigo, você tem que se conhecer muito bem, tá? E conhecer muito bem seu inimigo, né? E como você conhece muito bem seu inimigo? Convivendo com ele, né? A única maneira de você conhecer bem seu inimigo é convivendo com ele. Por isso que às vezes a gente fala assim, que os nossos maiores inimigos são os nossos amigos. Por quê? Porque eles conhecem os nossos pontos fracos, né? Mas também não basta só você conhecer o seu inimigo, você tem que se conhecer também. Você tem que conhecer os seus pontos fracos, né? Também, né? Então eu vou falar um pouquinho de relacionamentos, né? No mundo marcial, que é algo que eu venho falando. Bom, gente, eu venho falando que é bem complicado, né? O mundo marcial, o convívio no mundo marcial é muito complicado, porque o machismo é extremo. E assim, eu não tenho dúvidas disso, cada vez eu detecto mais isso, né? Eu faço um esforço, né? De entrar nos grupos, tentar dialogar com os marciais, né? Tentar dialogar, contar um pouquinho para eles do outro lado das coisas, né? Como é que é para uma mulher com muito estudo, com muita formação, né? Treinar, né? Num ambiente extremamente marcial e extremamente machista e até misógino, né? Porque tem muito preconceito com a mulher no mundo marcial, muito mesmo, tá? Só sendo mulher para entender. Tem, tá? Tem, né? Então, é só você se olhar no espelho, marcial machista. Então, e aí, eu tento, né? Eu tento fazer esse trabalho porque, diferente dos marciais, da maioria dos marciais que são, que tem dificuldade de lidar com o diferente, né? Eu acho que eu tenho até uma teoria, tá, gente? Vocês vão me desculpar, eu sei que tem exceções, mas eu tô achando que marcial não gosta de mulher, tá? É sério, porque homem que trata mal mulher, de mulher, eu acho muito estranha a atitude deles com as mulheres, tá? Eu acho que eles são bem hostis, né? Vou contar pra vocês o que aconteceu essa semana comigo num grupo de artes marciais. Foi a minha última tentativa, tá? De diálogo com eles. Realmente não é possível ter diálogo com os marciais machistas, não é. Não tem como, né? Não existe possibilidade disso porque eles são completamente fechados dentro de uma caixa e são muito ignorantes, tá? Eu não tô falando de todos, tô falando que a maioria, tá? Então, assim, eu peguei e eu costumo entrar nos grupos, mas eu não fico, porque eu não tenho paciência para ler as postagens. As postagens são completamente sem sentido, né, nos grupos marciais. São postagens pobres, né, não tem informação nenhuma. É uma pobreza de espírito, eles ficam rindo das pessoas, sabe? Coloca vídeo lá de gente fazendo bobagens e eles chamam isso de picaretagem. Não é, a pessoa tá zoando, né? A pessoa tá brincando e eles estão falando que é picareta, entendeu? Eles não entendem os vídeos. Eles não entenderam ainda, né? Eles realmente não entenderam. Então, eu realmente desisti de grupos de artes marciais. Eu não tenho paciência mais, eu só entro pra assim, compartilhar as minhas publicações, e ainda assim é um estresse, porque as pessoas são muito, os marciais, eles são muito fechados, por isso que eles não evoluem, né?
eles não conseguem evoluir porque eles são fechados, né? Eles não abrem a mente, né? E geralmente é uma gente muito difícil de convívio, muito difícil de convívio mesmo. E eles não têm conhecimento, tá? Eles realmente não têm conhecimento. Eles falam cada abobrinha, que assim, se eu publicar, eu ganho dinheirão. Eu vou ganhar um dinheirão, vai ser um livro de piadas. Se eu publicar tudo que eu ouço dos marciais, do que os marciais falam, é uma piada. É absurdo, chega a ser bizarro, tá? É assim, coisa que criança fala, né? Eu tô falando que tem exceções. Gente, ouçam, né? Porque os marciais nem isso eles sabem. Eles não conseguem ver um simples vídeo. Eles torcem o que você fala, né? Eles gostam de torcer o que você fala, né? Porque é interessante pra eles torcer, tá? Então veja bem o que eu tô falando. Eu não tô falando que todos são. Tô falando que a maioria dos marciais são difíceis de comunicação. E que eles não têm bagagem e não têm conhecimento. Então vocês vejam, olha, vou dar um exemplo. O que aconteceu comigo essa semana? Essa semana eu caí na besteira de entrar num grupo chamado Capim Fedido. Tá? Eu não vou falar o nome do grupo. É, o grupo é mais ou menos assim, tá? É Capim Fedido. Tá? Porque do jeito que eles são malucos. E aí eu peguei e entrei nesse grupo porque eu achei que fosse um grupo sério, né? Eu vi que tinham pessoas lá que eu conhecia, até pessoas, né, que eu achava que eram minhas amigas, inclusive, que estão no grupo. Foi uma decepção de novo, né? É, por isso que eu falo, é uma decepção atrás da outra, né? O mundo marcial é bem decepcionante, né? Não existem amigos, literalmente, né? Então eu peguei e entrei nesse grupo aí, Capim Fedido. Eu vou chamar de Capim Fedido porque é mais ou menos isso, tá? Que eles são. Pra mim eles são isso. Aí, porque assim, era um grupo que eu achei, como tava escrito lá, que eles procuram, que eles caçam picaretas, entendeu? Eu falei, bom, deve ser um grupo sério, né? Eu pensei, não existe grupo sério nas artes marciais, esqueçam, não existe grupo de alto nível com discussões. Não existe, esquece, tá? Não existe. Se existir algum, vocês me passem, duvido que exista, tá? Os de Aikido são os melhorzinhos, tá? Que tem ainda os vídeos, mas vira e mexe, tem um cara lá grosseiro, sem educação, que ataca tuas publicações, ataca você, entendeu? Eles não conseguem separar, né? É só não ler, né? É simples, não leia, né? Por que você precisa atacar o outro? Porque é assim, sabe qual que é o problema? É psicológico, né? O cara, como você escreve, aí pegou no calcanhar de Aquiles dele, então ele te ataca, entendeu? Não adianta ele te atacar, né? Ele vai continuar sendo aquela tranqueira, né? Então, é esse que é o problema, né? As pessoas não têm respeito, né? O que falta no mundo das artes marciais é um respeito com as mulheres, né? Então, tipo, nenhuma mulher fala, é claro. Você vai falar pra quê? Pra um bando de selvagens te atacarem? Um bando de selvagens do Gui te atacarem? Porque é mais ou menos isso que acontece, né? Quando eu falo alguma coisa, eles vêm em bando, eles não vêm em um, né? É um bando de marciais que não sabem nem o que estão falando, né? Eles não têm bagagem, eles não têm conteúdo pra entender o que você tá falando, né? E eles estão te atacando, entendeu? É tipo assim, boi de piranha, tá? Eles te atacam, né? Vocês sabem o que é boi de piranha, né? Joga um boi lá, as piranhas vão lá e pegam o boi, entendeu? É mais ou menos isso, né? É mais ou menos isso. É uma coisa completamente emburrecida, né? O comportamento do bando de marciais. Então, assim, eu entrei nesse grupo aí, do Capim Fedido, achando que fosse um grupo sério. Eu realmente achei, né? Porque eu vi umas pessoas lá que eu conheço, que são pessoas que eu achava que eram sérias, inclusive, né? Mas pra estar naquele grupo não é sério, né? Não pode ser. Aí eu fui vendo os vídeos que eles postavam lá, sabe? Rindo das pessoas, as pessoas fazendo umas bobagens lá, e eles não estão, aquelas pessoas não estão fazendo artes marciais, aquelas pessoas estão zoando, eles não conseguiram entender ainda isso, entendeu? É sério, eles não conseguiram captar isso, né? Eu nem perdi meu tempo pra ver aqueles vídeos que eles colocam, porque não tem nada pra acrescentar no grupo deles, né? Aliás, como todos os grupos marciais, tá? Tirando um ou outro, você consegue aproveitar alguma coisa. A maioria dos grupos de artes marciais, pelo amor de Deus, né? O nível é pra baixo de zero, de mil, né? Não dá, não tem condições, né? Não tem condições. É ridículo, eles ficam rindo das pessoas, entendeu? Sabe, ridicularizando pessoas, é ridículo. Isso não é coisa de marcial, né? Isso não é coisa de quem tem Budô, né? Quem trabalha com Budô, quem estuda Budô, né? Não é, entendeu? Então, aí, o que que aconteceu? Eu comecei a pôr as minhas postagens, né? Vocês sabem que eu falo do machismo nas artes marciais. É base. Pelo amor de Deus. Se uma pessoa duvida que tenha machismo nas artes marciais, se mata, né?
Porque não tem, tá estampado, tá escancarado o machismo nas artes marciais, né? Não tem como, né? E aí eles começaram a questionar, mas assim, não diretamente, porque eu não perdi meu tempo lendo os comentários, tá? Eu realmente não tenho saco pra ler os comentários, né? Teve uma hora que eu fui ler os comentários e eu comecei a ver que os comentários estavam preconceituosos, estavam... Os comentários que os capins fedengosos, que os capinzeiros fedengosos estavam colocando nas minhas publicações, eram extremamente ofensivos. Ofensivos mesmo, entendeu? Desagradáveis. E eu comecei a achar ruim, tá? Eu realmente comecei a achar ruim. E eu vi que eles estavam fingindo. Tinha um lá que teve coragem de falar, não, deixa publicar, que a gente vai depois fazer print. Já menos, eles são completamente fora, né? Totalmente fora, né? Pra vocês verem o nível baixo de alguns marciais, né? Olha como é baixo, como é perverso e cruel, né? Você entra num grupo achando que você vai encontrar pessoas saudáveis, né? Pessoas que querem realmente melhorar o mundo marcial, discutir o mundo marcial, né? Que querem ouvir as mulheres e você vê que o grupo te massacra. Quando você entra, é um linchamento coletivo, o grupo te massacra, né? Não vem um, não. Vem um bando falando um monte de bobagens. Você nem consegue entender, porque assim, não é uma linguagem assim, é linguagem Neandertal. É linguagem selvagem, eles não sabem nem falar, não sabem escrever um post, uma coisa horrível. Eu não indico, tá, gente? Não perca seus tempos em grupos de artes marciais. Não adianta, não tem como consertar. Nem se o tsunami levar eles e trazer eles, não vai arrumar, tá? O mundo marcial realmente tá estragado, tá detonado, tá? Quem quer praticar arte marcial e tem bagagem, conhecimento, tem que ir lá praticar arte marcial e sair, entendeu? Quanto menos contato, melhor com o marcial. Menos contato, melhor, tá? Você se poupa, sabe? Realmente, você não, teu ouvido não vira, né? Um lixo, entendeu? Só bobagem. Isso nada acrescenta no, né? Dos marciais, né? Não, realmente, não me acrescenta nada, tá? Aí eles pegaram e aí... Eu coloquei as minhas publicações, eles começaram a questionar se eu treinava, tá? Porque é realmente o discurso do machista. O homem machista, ele tem esse discurso, ele quer desconstruir a mulher, então ele joga, ele desvirtua a discussão. Você não tá falando nada de treinar. Treinar não tem nada a ver com a discussão do machismo nas artes marciais, né? Não tem nada a ver. Uma coisa é... são coisas separadas. Então, o que, que ele faz? Ele desvirtua a tua discussão, né? Para ele quebrar o seu argumento, ele meio que fala assim, bom, mas você não treina. Então, né? Por isso que você teve problema nos dojos. Porque você não treina, né? Então, esse é o discurso do machista. O machista, ele faz isso para desconstruir o que a pessoa tá falando. Eu sempre treinei. Eu só parei de treinar porque os machistas me tiraram do dojo. Sempre treinei, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Você consegue treinar, pensar e escrever, mas no mundo marcial não me parece que isso seja compreendido por eles. Eles acham que ou você treina, ou você escreve, ou você pensa, ou você usa os miolos, tá? Por isso que eu falo, é um pessoal extremamente limitado, né? A maioria dos marciais são limitados, não é possível você discutir com eles, né? E o pior não foi isso, né? Eles começaram a me atacar, atacar minhas publicações, assim, uma covardia. Pelas costas, me atacando mesmo. Começaram a me atacar em bando, falando nas minhas costas, entendeu? Porque eu nem ficava lendo aquelas coisas. Foi um ataque, né? Um ataque. Quer dizer, um grupo que você acha que é melhorzinho, tem um nível melhor, foi pior, né? O capim venenoso foi o pior grupo que eu estive, né? Eu acho que, assim, eles são picaretas. Na verdade, eu acho que eles são picaretas. Que desculpe isso agora. Se você quer encontrar picaretas, vai lá no grupo deles. Vocês vão encontrar. Não são os vídeos, não, tá? São os próprios. Então, é um horror. Deus me livre. Se aquilo é marcial, eu nunca vi. Eles compraram, devem ter comprado graduação, que eu nunca vi. Ah, eles invadiram meu canal. Eu sei que eles estão me assistindo. Eles invadiram. Eu fui invadido. Meu canal foi invadido por com pinzeiros fedengosos. E meu blog também. Melhor, né? Melhor, aumenta a minha visualização. Ótimo. É bom que eles ouçam mesmo, porque é o que eu penso deles. Um horror. Aí teve um cara lá, horrível. Aí teve um cara com uma cara de Bin Laden. Eu falei, gente do céu. Não, tinha uns dois lá que, pelo amor de Deus, um que tava falando pro pessoal me ferrar e o outro tava falando que me chamou de feminazi.
me chamou de feminazi, é um absurdo, é ridículo. Ele fez uma postagem, teve coragem de fazer uma postagem bonitinha, tudo coloridinha. Quando eu vi aquilo, achei um absurdo. Como é que um cara... É muita burrice, né? É burro, ele é burro demais, ele é burro demais, né? Como é que um cara consegue juntar dois movimentos que não tem nada a ver, nada a ver? O movimento feminista não tem nada a ver com o movimento nazista. Só um burro, um jumento consegue fazer isso, juntar, né? E fora que esse termo é um termo pejorativo, eu posso até processar a pessoa, né? Eu posso processar a pessoa por ele ter escrito isso, tá? Realmente me manifestei, porque é um termo pejorativo, né? Ele não sabe, ele realmente não sabe o que é um movimento feminista, que é um movimento histórico, ele não sabe, ele é um completo imbecil. É um completo imbecil. Ele é um idiota, né? Ele não sabe o que é um movimento nazista, né? E ele não sabe, ele não consegue entender, né? Concatenar. Então ele juntou as duas coisas, que é o que essas pessoas fazem, né? Então, para vocês verem o nível de ignorância dos marciais, de alguns marciais. Não tem como se discutir com um cara desse. Como é que você vai fazer? Você vai o quê? Explicar para ele a história? A história do mundo? Não dá. O cara acho que não sabe nem ler. Que ele nem sabe, nem escreveu direito, nem fez a postagem dele direito, né? O outro, sabe? O outro botando fogo, né? Não, vamos ferrar ela, sabe? Umas coisas assim. Então, assim, é um linchamento. Como é que dá, né? Como é que dá pra você conviver no mundo marcial com marciais, assim, que não tem o mínimo de civilidade e educação e respeito, né? Porque o que eu vi naquele grupo foi isso. Foi um ataque, foi um linchamento, né? É um ataque em bando. Sabe aqueles selvagens da Idade da Pedra? Então, vem um monte assim, entendeu? É, só que usando o gay. Nunca vi isso, gente. Realmente, eu acho que tá muito difícil. Para as mulheres, é praticamente quase impossível conviver no mundo marcial. Realmente. É bem complicado. Os homens não sabem se comportar. Eu nunca vi o grau de falta de educação que você vê nesses grupos, né? Com as mulheres, não é a primeira vez que eu vejo, tá? Eu já fui xingada, já fui ofendida em grupos de Aikido, inclusive, tá? Eu acho muito triste que a gente esteja praticando artes marciais e veja pessoas que não conseguem ter educação básica, né? Se você não concorda, se você não gosta, legal, mas respeite, né? Respeite a outra pessoa. Se você não aprendeu isso num tatame, filho, você não aprendeu nada, você comprou tua faixa. Você só pode ter... Aquelas pessoas do grupo do capim fedengoso, elas compraram a faixa deles, porque eu nunca vi um negócio desse, né? Quem é o sensei incompetente que não tá ensinando nada pra esses caras, né? É um absurdo. Realmente, eu acho muito triste. Eu acho que o mundo marcial tá em decadência. Realmente tá, porque a gente não consegue ver educação, né? Os homens são grossos. Eles não gostam de mulher, não é possível, né? Porque eu acho que quando o homem gosta de mulher, ele é educado, né? Mesmo que ele não concorde, né? Eu nunca vi. Vocês não gostam de mulher. Com certeza. Tem alguma coisa errada, é o que eu falei. É, tem homens marciais que são bem problemáticos. Realmente, eu acho que nem Freud daria conta deles. Sério, falta de educação. Eu, decididamente, não tô habituada com esse nível de gente, né? Eu fiquei impressionada, denunciei, claro, né? Fiz o que tinha que fazer e saí. Não entro mais em grupo de artes marciais. Não dá. Posso me misturar com esse tipo de gente, né? Acho que o capim fedengoso serviu, foi bom. Eu lamento que eu vejo alguns amigos lá, né? Que não são mais amigos, porque, pô, pra ficar num grupo desse, né? Que agride mulheres, não tem condições, né? Isso não é arte marcial, né? Então, mas eu tô contando isso pra vocês, que eu sei que o pessoal do capim fedengoso invadiu meu canal e meu blog. Ah, pode invadir, é pra eles saberem mesmo o que eu penso deles. Eu realmente nunca vi isso. A falta de educação, de civilidade das pessoas é uma coisa impressionante. Porque não é mais você não concordar, é você atacar uma pessoa. E é em bando, né? Eu, mulher sozinha, todo mundo me atacando, entendeu? Eu nunca vi isso. Isso é covardia, isso é, no mínimo, perversidade, né? Eles são doentes. Então é um grupo horrível. Horrível não. Ó, gente, eu não indico, tá? A não ser que vocês queiram encontrar picaretas. Aí vocês vão encontrar bastante picareta lá, tá? Elas só podem ter comprado faixa, eu nunca vi um negócio desse, né? Então, ó, horrível, horrível, horrível. Realmente, por isso que eu falo, vocês querem entrar em grupo de artes marciais? Não sei. Não sei se tem algum que se salve. Eu não aconselharia, tá? Eu acho que arte marcial é assim. Vai lá, treina, né? Estude o seu budô sozinha, né? Tenha, sei lá, um outro amigo aí que você consegue falar num nível mais elevado, mas realmente o mundo marcial não dá.
né? É o que um amigo meu falou, e inclusive esse colega meu, ele é marcial. Ele falou, e ele é professor, hein? Ele falou, nossa, os marciais são imbecis. Ele falou isso pra mim. Eu falei, é. Não preciso te dizer, né? Que eu concordo total. Me desculpa, mas é, eu sei que tem exceções, mas geralmente, né? Que eu tenho visto. É, foi um comportamento horrível. Eu nunca vi um negócio desse. Sério, eu nunca vi gente tão sem educação assim, né? E usando faixa, tudo. Impressionante, né? Impressionante. Espero não encontrar essas pessoas. Aliás, se eles dão aula, vou fugir do dojo deles e não vou indicar, né? Porque triste. Bom, então, gente, a gente falou hoje um pouquinho de relacionamentos, né? De postura, né? Não adianta você fazer arte marcial e você não ter postura, tá? Você não ser educado, não respeitar o outro, né? Num grupo, você não entender que o outro pensa diferente de você, você deveria pelo menos ouvir o outro. Se você não quer ouvir, tudo bem, mas não ataque o outro, né? Em bando. É muito fácil, né? É muito fácil juntar um bando de homem contra uma mulher. É muito fácil, né? É muito fácil, é covardia isso. Né? Imagina esses caras convivendo em sociedade, como é que deve ser? São selvagens. É um perigo, são selvagens. Não consigo ver esses caras vivendo, né, em comunidade. Eles são selvagens, eles teriam que ser corrigidos pelo sensei deles. Realmente eles teriam que ser, né? E eles não foram corrigidos, então criaram monstros usando o dogi. Na verdade é isso, né? Então, gente, é isso. Boa semana para vocês. Espero que isso sirva de reflexão. E até a próxima, gente. Até a próxima.